Então nesse período agora, normalmente existem até artigos científicos bibliobate de alguns hospitais antigos, hospitais psiquiátricos, né, que alguns enfermeiros simplesmente não trabalhavam nessa época da lua cheia porque na em... pura ou N-acetilcisteína. Ambos, tanto a L-cisteína quando como, como n porque o N-acetilcisteína o NAC, ele elimina mu muco. A famosa Iva Mec Tina, combate <laughs> esses verbos aí, Doutora Luciana. Pois é, né? ela, ela combate vermes grandes, né? Alguns vermes grandes, mas não todos, né? Ela, ela, ela atua em, em poucos em poucos vermes, né? Cinco ou seis. Fez uma desparasitação, mantém uma rotina de uma vitamina C pelo menos, né? Uma vitamina C. Muitas vezes a gente recomenda coisas mais simples quando, por exemplo, ele quer fazer por conta própria, digamos assim. E a gente já sabe, por exemplo. O é mastruz, que é a mesma erva de Santa Maria, auxilia, o tomilho, que é um tempero comum, a gente também auxilia, o orégano, que é tempero comum também auxilia, a semente de abóbora, a semente de mamão, enfim, existem coisas que a, na própria alimentação contribui para eliminar parasitas. Contudo, se a, agora, por exemplo, que nós estamos chegando na lua cheia, né? um momento propício, ideal, porque os vermes eles saem dos tecidos e eles vão reproduzir, porque eles têm vida sexual também, viu, Betete? Acontece uma festa aí no organismo, que antigamente não, não acreditava-se nisso, achava-se que a reprodução era simplesmente assexuada, e não é verdade. Inclusive, até agora, a gente vai começar até uma disciplina interessante na indústria da saúde do Brasil, que é a de microscopia de campo claro e escuro, e a gente observa isso no microscópio. Né? Então os vermes eles saem na lua cheia dos tecidos para o oco dos intestinos, do intestino, para os órgãos ocos, né? Intestino, estômago, esôfago, e pulmões, etc. E lá eles vão reproduzir. Então nesse período agora normalmente existem até artigos científicos, viu, Betete, de alguns hospitais, antigos hospitais psiquiátricos, né? Que alguns enfermeiros simplesmente não trabalhavam nessa época da lua cheia, porque as pessoas com doenças mentais, elas ficavam mais agressivas, né? era, precisar, era preciso sedar com mais frequência. Por quê? Porque existia uma atividade parasitária incomum né? nesses pacientes, e com isso ficava muito mais difícil de trabalhar. Né? Então, é nessa época que acontecem, que as pessoas ficam muito mais agitadas, e uma das razões dessa agitação é justamente porque os, os parasitas estão migrando dos tecidos para os diferentes órgãos do corpo e essa agitação o, o, os parasitas eles também têm resíduos metabólicos metabólicos e eles provocam um dano muito grande na mucosa intestinal, na, na no, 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 no esôfago, no estômago, nos intestinos, nos pulmões e tudo quanto é, é lugar no sangue, então, alguns protozoários, né, amebas, por exemplo, comem hemácias, literalmente, né? se alimentam de hemoglobina. Então, é difícil de dizer para você, e, e seria até uma irresponsabilidade da parte da gente, de indicar que essas pessoas fizessem façam por conta própria uma desparasitação completa. Elas podem até utilizar esses recursos que eu estou falando, né? Usar, por exemplo, a cisteína, que é excelente. A cisteína ajuda a eliminar ascaris e nós já falamos várias vezes da cisteína. Cisteína pura ou N-acetilcisteína? Ambos, tanto a L-cisteína como, como N-acetil, porque o N-acetilcisteína, o NAC, ele elimina mu muco, né? E nesse muco tem muito parasita. Nesse nessa nessa nesse excesso de muco tem muita muita muito parasita. Então tem muita coisa que a gente pode dizer, por exemplo, a prata coloidal que também ajuda o coentro, o alecrim, então tem hortelã, pimenta, todos eles têm atividade antiparasitária. E são coisas que no dia a dia na cozinha, fazer um chazinho resolve. Resolve não, desculpa, contribui. Agora resolver, fazer uma desparasitação completa, o ideal é que tenha o acompanhamento mesmo de de alguém que entenda, né, de um naturopata, de um profissional, de um médico, enfim. Mas você ia fazer alguma pergunta, desculpe. É, eu estou olhando aqui, impressionante como que a audiência é, se identifica com esse tipo de, de assunto, né, de, de verme, de lombriga, de bicha. Na né? época da minha avó, você está com as bichas aí, né? Na... Os antigos falava assim, hoje não pode, né? não sei. Mas vamos lá. Inclusive tem aqui a, a Maria Luísa, nossa que medo, né? Então, pois é. É, aí a, a Mariane está perguntando: a famosa Iva Mac Tina combate <laughs> esses vermes aí, doutora Luciana? Pois é, né? Ela ela combate vermes grandes, né? Alguns vermes grandes, mas não todos, né? Ela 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 atua em, em, poucos, em poucos, vermes, né? Cinco ou seis, sendo que nós podemos ter tem, tem pessoas que a, a, a gente consegue identificar assim 50 tipos de vermes, né? A, a própria nogueira negra, que é essa essa cultura indicada pela, pela doutora Uda Clark, ela, ela atua em mais de 150 tipos, então centenas de tipos de vermes. Então, a Argentina, ela pode ser utilizada, assim como um, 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 com, uma contribuição para eliminar esses vermes grandes. Contudo, também só ela sozinha não é suficiente. Ela atua sobre infestações parasitárias comuns, né? mas não, não em todas. Bom, pessoal, sim, na farmácia você encontra alguns remédios, alguns medicamentos, tá aí a explicação resumida da doutora Luciana, mas nós temos aí uma infinidade de bichos, né? E aí, outra vez, não tem a pílula mágica que resolve tudo, pessoal, não tem. Se fosse esse o problema, aí depois dessa pandemia, o que teve gente aí que tomou essa droga, era para estar tá todo mundo zerado. Só que é o seguinte, você se alimenta todo dia, né? Você sim. mata hoje... E você fica limpo aí, talvez até amanhã cedo. Vai que amanhã cedo você vai lá comer um cachorrão, vai lá na feira, né? Comer lá um, um pratinho e tá tudo com bicho aí, volta a se infectar, né? Então não, não tem muito o que fazer. Agora. A... Desculpa, Betete, eu quero fazer uma intervençãozinha pequena nisso aí. Por isso é que é importante também a gente manter a imunidade em dia, porque quando você tem o corpo suficientemente forte então, por exemplo, na alface pode ter uma larva? Pode, mas se você consome aquela alface com a larva, com a bactéria, com o que quer que seja que esteja infectando você no seu, se o seu estômago tem enzimas digestivas suficiente ácido clorídrico suficiente, esses próprios ácidos são capazes de eliminar esse verme antes que ele faça um ou que ele se multiplique no organismo. Então, manter a imunidade em dia também é tão importante quanto desparasitar, porque nós estaremos sempre, o tempo todo, sujeitos a novas infecções. Então, por exemplo, uma das coisas que a gente sempre recomenda, viu, Betete? Fez uma desparasitação, mantém uma rotina de uma vitamina C, pelo menos, né, uma vitamina C é, é, Para ajudar a manter sua imunidade, porque isso vai auxiliar você a combater, a não entrar, a não passar por novas reinfecções. Quando você mastiga, você começa a eliminar vermes também que podem estar na, na, na região do esôfago, até chegar no trato gás no, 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 no estômago, propriamente dito. Se você mastiga, se você não mastiga, aquela pele ela é rompida lá no estômago e ela consegue você consegue ter um certo benefício. O que, que é? A doutora poderia falar e lembrando do, do tempo dos avós aí. A desparasitação nessa fase, eu quero pegar o parasita na hora da festa, digamos assim, né? E quando ah, o exame ó. de fezes não acusa vermes, ainda assim tenho que tomar remédio de verme. Ó, parabéns, Rosa Parabéns. <laughs> então. É a pergunta ó. boa.